E aí, pessoal? Hoje nós temos uma nova receita, que vai ser costela com barbecue. Por que essa receita? Um dia eu fui levar minha esposa para jantar num restaurante e vocês acreditam? Fiquei 2 horas aguardando reserva em mesa. Isso me revoltou. E fomos o quê? Comer costela barbecue. Durante a nossa refeição, fiquei pensando, por que eu não fazer uma costela dessa? Virei para minha esposa e falei assim, vamos fazer. E conseguimos fazer e ficou até melhor do que o restaurante. E é isso que nós vamos trazer para vocês hoje. Vamos à nossa receita? Então, pessoal, iniciando nossa receita, iniciaremos primeiro com o preparo da carne, da nossa costela. Utilizaremos o limão, o sal a gosto, o alho e o azeite de oliva extra virgem. Primeiro, vamos colocar temperando com o limão. Vamos passar o limão em toda a extremidade da carne. O limão na carne de porco, ela elimina um pouco da gordura da carne, ela ajuda no tempero, na absorção do tempero da carne. E por isso que eu gosto muito de usar o limão. Agora colocamos o sal a gosto, espalhando bem, massageando bem a carne. Colocamos sal na parte superior, na parte inferior da nossa costela. Colocando sal em toda a entranha da costela, para que nenhum ponto fique sem sal. E o sal, gente, nós temos que ficar atento com o sal, não podemos colocar muito sal, porque depois, quando formos passar o tempero que é o nosso molho barbecue, não fique muito forte, ok? Então, pessoal, a carne temperada com limão e sal. Então, pessoal, agora nós vamos colocar o fio de azeite na nossa panela, que já está pré-aquecendo. Colocamos o alho. Deixamos o alho dourar um pouquinho. O alho, ele dá um sabor especial na nossa carne. Agora, pessoal, nós vamos colocar a nossa costela e vamos deixá-la dourar e selar um pouquinho. Colocamos a carne, pessoal, com o osso virado para a parte superior, com o objetivo de selar a carne. Ok? Podemos virar a carne aos poucos. Selado um lado, viramos a carne. Deixamos selar o outro lado, o alho bem torradinho. E agora, pessoal, vamos colocando água, porque nós vamos deixar essa carne cozinhando aqui durante 40 minutos. E depois dos 40 minutos, nós vamos continuar
o preparo da nossa carne. Enquanto isso, nós vamos começar o preparo do molho barbecue. Ok? Então, pessoal, aqui estão nossos ingredientes para o nosso preparo do molho barbecue. Então, vamos iniciar o preparo colocando o azeite em nossa panela e ligando o fogo já de imediato. Colocamos um fio de azeite. Colocamos alho em pó. Colocamos cebola ralada ou cebola em pó. E podemos misturar um pouco, já para ir dourando o tempero. Acrescentamos agora páprica doce, chili. Lembrando, pessoal, que iremos colocar no vídeo a quantidade de cada ingrediente. Colocamos mostarda, podemos misturar um pouquinho também. Colocamos agora vinagre de maçã. E misturamos mais um pouco. Agora acrescentamos molho inglês. Fumaça líquida. Essa fumaça líquida dá aquele sabor defumado. Canela. Pimenta em pó com tomilho. Mel. O mel dá aquele sabor adocicado, aquele agridoce no nosso molho. Açúcar mascavo. Uma dose de uísque. E misturamos. Para que todos os temperos se misturem. Agora, por último, acrescentamos ketchup. O ketchup, ele pode ser o de sua preferência. Agora, pessoal, podemos misturar mais um pouco para que o ketchup se misture a todos os outros ingredientes. Coloquemos em fogo baixo e deixamos esse tempero, esse molho, fervendo durante 30 minutos. E a cada 5 minutos, nós devemos misturar, mexer um pouquinho, para que não agarre ao fundo e todos os ingredientes se incorporem. Ok? Já está bom, já está bem misturado. Agora nós vamos tampar a nossa panela e deixar os 30 minutos mexendo a cada 5 minutos. E depois voltamos à continuação da nossa receita. Então, pessoal, passados os nossos 30 minutos, podemos desligar o nosso fogo do nosso molho barbecue
podemos observar que já está um molho consistente. Agora o nosso próximo passo é deixar esse molho descansando durante uma hora, para que depois a gente possa manuseá-lo junto à carne. Aproveitando, vamos desligar o fogo da nossa panela, da costela. Olha como ela está bem cozidinha. Pegamos um garfo. Observamos que ela já está bem cozidinha depois de 40 minutos. E agora, vamos para o próximo passo, que é colocar essa costela em papel alumínio e levar ao forno, onde o nosso forno já está pré-aquecendo, levar ao forno durante mais 30 minutos em papel alumínio. Agora, pessoal, vamos tirar a nossa costela da nossa panela. Vamos deixar escorrer um pouco desse caldo. Podemos ver que essa costela está bem suculenta. Agora levamos a um papel alumínio e vamos envolvê-la nesse papel alumínio. Procurando não deixar nenhuma parte descoberta de papel alumínio. Podemos até envolver mais um pouco para ficar bem lacrado a nossa costela e não tenha passagem de vapor durante o cozimento. Aí, pessoal, bem enrolada. Colocamos ela dentro de um refratário e levamos ao forno já pré-aquecido e deixamos aqui durante 30 minutos. Após 30 minutos, continuamos a nossa outra fase da preparação da costela. Então, pessoal, passados 30 minutos que a nossa costela estava ao forno, envolvida em papel alumínio, nós vamos retirar ela agora e tirar esse papel alumínio da nossa costela. Vamos desenrolar todo o papel alumínio. Atentos para não queimar, porque tem caldo dentro da envolvido aqui nessa costela. A partir de agora há muito caldo. Pessoal, essa costela está com um cheiro maravilhoso. Podemos agora utilizar o nosso pegador tirando o restante do papel alumínio e agora, pessoal, vamos virar o pouso para baixo. E agora, pessoal, nós vamos aguardar mais 20 minutos até que o nosso molho fique pronto, onde ele está descansando. Aí nós vamos guardar essa costela novamente dentro do forno, desligado, e aguardar o nosso molho ficar pronto. Aí voltamos para terminar nossa receita. Então, pessoal, passado nossos 60 minutos do molho descansando, nós vamos começar a próxima etapa, que é coar o nosso molho barbecue.
para que quando a gente for utilizá-lo, não fique fragmentos dos temperos junto ao molho, que ele fique bem ralinho. Então vamos começar a coar o nosso molho utilizando uma peneira, um refratário e uma concha para transferir o molho da panela para o nosso ralinho. Vamos colocando o molho na nossa peneirinha, no nosso ralinho, uma quantidade suficiente. E agora, com a utilização de uma espátula, ajudamos a fazer a coar o nosso molho. Então, finalizando, pessoal, o nosso processo de coar o nosso molho, vocês podem observar que fica muito fragmento de todo o tempero utilizado na peneira. Aqui está dando para vocês verem bem. Está pronto. Agora podemos levar a panela à pia. Agora o que é que nós vamos fazer? Tirar nossa costela do forno, que está desligado. E agora, com o auxílio de um pincel, nós vamos pincelar toda a costela com molho barbecue. Podemos ser generosos ao passar o molho em toda a costela, porque esse molho vai penetrar totalmente nossa costela. É onde que vai dar aquele sabor maravilhoso. E esse processo nós vamos realizá-lo 3 vezes. Como que nós vamos fazer isso? Nós vamos primeiramente passar esse molho em toda a costela, de um lado e do outro. Agora nós vamos virar a nossa costela. Vamos passar no outro lado agora, no lado do osso. Finalizando, pessoal, nós vamos voltar com essa costela ao forno. E vamos deixar essa costela no forno mais 10 minutos. Após 10 minutos, nós vamos tirá-la do forno, pincelar novamente o molho barbecue e voltar ao forno mais 5 minutos. E depois, esse processo novamente mais 5 minutos. Com isso, o molho vai estar totalmente impenetrado na nossa costela. Aí, finalizamos a nossa receita. Agora nós vamos ligar o nosso forno a 180 graus novamente, durante 10 minutos. E daqui 10 minutos nós voltamos para continuar nossa receita. Então, pessoal, passado 10 minutos que nossa costela com molho barbecue estava ao forno, nós vamos retirá-la. Pessoal, que cheiro maravilhoso, que aroma! Agora, o que nós vamos fazer, pessoal? Pincelar novamente mais uma camada de barbecue
em toda essa costela. Observem bem como que ela está suculenta. Como o barbecue já começou a destacar na nossa carne. Podemos virar a nossa costela utilizando um garfo que fica mais seguro. Pegando. Olha aqui, pessoal, ela já está desmanchando. Vamos passar do outro lado. Agora nós vamos deixar essa costela, pessoal, com o osso virado para baixo, para que a nossa costela ela comece a assar mais na parte de carne e esse molho começa a penetrar na nossa carne. Pessoal, vamos colocar molho em abundância mesmo. É muito molho, que o sabor fica mais apurado. Aí, pessoal, que maravilha. Agora nós vamos voltar essa costela pro forno, deixando mais 5 minutos a 180 graus. Vamos voltando ela, colocando no modo de assar o nosso forno, e daqui 5 minutos voltaremos para continuar o nosso processo. Então, pessoal, finalizando a nossa última etapa do preparo da nossa costela, vamos passar novamente o nosso molho barbecue em toda a costela novamente. Olha, pessoal, que maravilha! Vamos passar mais essa camada de molho. Olha, pessoal, que maravilha. Passando na parte superior. Vamos virar essa costela. Vamos passar na parte inferior da costela. Em toda a costela. E vamos voltar ao forno por mais 5 minutos. Meu filho acabou de me perguntar: papai, eu sou obrigado a fazer a pessoa é obrigada a fazer o molho barbecue? Não. A pessoa pode comprar o molho barbecue no supermercado e utilizá-lo também. Mas é uma grande diferença. O molho barbecue em casa, o sabor é totalmente diferente do comprado. Não tem conservante, é produto de procedência que você está fazendo. Então, o que eu prefiro fazer? Comprar ou fazer um molho? Prefiro fazer. Vamos passar aqui, pessoal, só mais uma camada, porque quando eu virei ela perdeu um pouquinho. Pronto, pessoal, vamos voltar com esse molho pro forno. Então, pessoal, fica essa dica aí: comprar o molho barbecue ou fazer um molho barbecue? Muito mais saudável fazer um molho barbecue. Então vamos voltar com nossa costela para o forno. Ligar o forno com tempo de 5 minutos a 180 graus. E vamos aguardar.
Então, pessoal, passados os outros 5 minutos, a nossa costela está pronta. Mas antes disso, eu quero deixar uma dica. O que sobrou do molho barbecue? O que vou fazer? Vamos aproveitá-lo. Aqui eu aproveitei o próprio vidro do ketchup que nós utilizamos na receita. Coloquei todo o barbecue que sobrou nele. Mas primeiramente eu fiz uma higienização no vidro. Coloquei todo o molho aqui. Vamos tampar. E podemos utilizar esse molho aqui por volta de 30 dias. Ou seja, no nosso dia a dia é um molho que nós temos para utilizar. Um molho caseiro, sem conservante, que podemos utilizar. Fica mais essa dica aí pra gente, pessoal. Agora, pessoal, nós vamos tirar a nossa costela, que está pronta. Olha aqui, pessoal. Que maravilha. Olha, pessoal. Que maravilha. Agora nós vamos voltar quando nosso prato estiver montado, pessoal. Então, pessoal, finalizando a montagem do nosso prato com aquela tradicional batata frita, os ramos de alecrim colhido na hora, uma salsinha, finalizado o nosso prato. Bom apetite! Então, pessoal, espero que tenham gostado da nossa receita de costela com molho barbecue. Agora, se você não é inscrito no nosso canal, se inscreva. Se você já é inscrito, curta os nossos vídeos. Curta no Facebook, no Twitter, no Instagram. E até a próxima receita.